Então, minhas tchutchucas, vou mostrar para vocês a evolução da minha horta. Então, bora lá sem enrolação, né? Quem não tá inscrito no canal pode se inscrever, curtir, compartilhar e vamos que vamos. Então, minhas tchutchucas, vou mostrar aqui para vocês como que tá evoluindo a minha horta. Já tá bem bonita, tá bom? Vou mostrar aqui para vocês. Ó. Aqui tá os pimentões, ó. Aqui é o tomate cereja. Esse aqui são os tomates, aquele tomate normal. Aqui é a minha alface, ó, como que tá bonita. A alface crespa, a roxa. Essa aqui é a de dedinho. Tá bem bonitinha já, né? Daqui uma semana, duas já dá pra colher a folha, ó. Bem bonita. Aí aqui é aquela selga. Olha como que tá grande. Aí vocês viram que eu passei aquele sal amargo, ó. Aí as lagartas pararam de comer, ó. Tá vendo, ó? Como tá vindo bonito. Eles não tá comendo mais, ó. No começo, vocês viram ali no vídeo que eu mostrei do sal amargo, ela tava comendo, ó. Agora parou. E aqui é minha beterraba. Teve alguns pezinhos mais fracos que morreu, mas tá vindo ainda. Tá bem bonito. E é isso aí, né? Ó. Bem bonita. Então é isso aí, né, pessoal? Tá bem bonita a minha horta. Ah, deixa eu mostrar aqui também os quiabos que já tá nascendo. Ó. Os quiabos já germinou. Daqui a pouco dá pra. Quando tiver maiorzinho, dá pra plantar. Vou mostrar também aqui como que tá a minha plantação de brócolis, que eu mostrei aquele dia, né? Eu plantando. Olha como que tá bonito. Bem bonito os pezinhos, ó. Daqui a pouco eu vou ter que dar uma carpida, que ele já está no meio do mato. Mas tá vindo. Como que aqui é um pedaço maior, aí tá no meio do mato, eu vou ter que dar uma carpida. Mas tá bem bonitinho. Bem bonitinha a plantação de blocos. Aí aqui é o pé da abobrinha. Tá bonitinho também. Aqui tá minha beterraba também, que eu plantei mais um pouco aqui. Tá bonitinha, tá vindo. Vamos ver, né? A beterraba é um pouquinho mais demorada. Então, o vídeo de hoje foi esse, pessoal. Fiz um videozinho rapidinho aí pra mostrar a evolução aí da minha horta pra vocês, do que eu plantei. E espero que vocês tenham gostado. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Fui!